Olá pessoal, hoje estamos aqui para mais esse próximo vídeo e desde já eu quero estar aqui desejando Feliz Natal a todos, né mãe? É. Feliz Natal, que seja de paz, de felicidade, é. Harmonia, amor. Fartura na mesa, né, de cada muita um, fartura, né? Fartura na mesa de cada um. Que Deus ilumine o caminho de vocês, dê tudo de bom esse, né? É. Esse Natal e o outro que vem. E quero dizer a vocês que estamos por aqui, vamos gravar esse videozinho apresentando umas plantinhas que eu ganhei. E dizer a vocês que Deus proteja vocês, ilumine o caminho de vocês. E Deus abençoe a todos. Verdade. E vamos apresentar as plantinhas, né? E aqui também está pai também, né, paizito Ferro, né? E aí, pai? Feliz Natal, né? Feliz Natal. E todas as famílias de vocês, e todos os brasileiros que estão homenageando a gente. Fartura na mesa, né, pai? Fartura na mesa, né? É. E muita muito peru. É. Panetone. Panetone. E graças a Deus, tudo bom. É. Já comeu seu? Não, tá ali. De noite, né? Diga de noite. E também, que ela também tá feliz também, né, mãe? Que ganhou também umas mudinhas aqui, não foi? É, ganhou. Uma muda não, as mudonas já, né? A mudona, que foi a minha amiga que deu, Dona Luz. Me vou deu passar essa aqui. Aqui, o meu pezinho de coqueiro que ela me deu. É. Que ela é assim, eu dou... Isso é uma palmeira. É, uma palmeirinha. Ela me dá planta, eu dou uma plantinha a ela também. Aí só pra gente isso aqui também. Tá bem animadinho aqui, meu pezinho de planta aqui, ó. Tu acha que isso é da palmeira? É, isso é a palmeira, isso é uma sementezinha dela, hein? E é. É, que ela botou a flor e não segurou a semente, não. Uhum. É. Pronto, e tem essa salambaia aqui que ela tá de batom. É. A salambaia grande que ela me deu. Que ela disse que lá na casa dela é bem apertadinho, não tem espaço não, sabe? Sim. Aí ela foi e me deu, perguntou, Dona Severina, a senhora quer? Eu digo, quero. Ela disse, Virgem Maria, se a senhora não quisesse, eu ia dar aqui, que aqui não tem... Ia jogar no mato. Pra botar, ia jogar, bichinho, eu tive pena, aí eu disse, não, eu quero. Aí ela foi e mandou o menino buscar, sabe? E até aquele pezinho de planta que tava ali da bancada que eu tinha dado a ela, ela foi e mandou buscar. Aí me deu, né? Mas é lindo, né? Tá muito lindo esse daqui. Essa salambaia aqui, eu já botei pra dentro do balde, porque ela tava no balde apertado, olha. Todo estourando, bichinho. Tá bonita ela mesmo. Bem tristinho ele tava. E também essa aqui, não vem? E deu essa aqui, que ela disse assim, disse, ó, eu tenho, eu parece que isso é um tipo de um liro. Que ela disse, eu tenho, já faz muito tempo que eu tenho ele não bota, que ela gosta de planta que veja logo a flor, sabe? Sim. Aí perguntou o que eu queria, ela disse que ia jogar, arrancar pra jogar. Eu digo, não jogue não, mulher, o bichinho. Aí eu digo, pois se a senhora não quiser, eu quero. Ela disse, não, eu vou dar a qual, senhora. Qual? Esse daqui. É bonito mesmo. Aí ela foi e mandou. É liro, né? É, um liro. É uma espécie de um liro, né? É. Aí eu... É porque custa, né, botar, né? É. Aí ela foi e mandou esses três, me deu. E eu quero dizer a ela que muito obrigado. É bonito esse daí. Deus abençoe a ela, Feliz Natal pra ela, pra família dela. Tudo de bom, que Deus ilumine o caminho dela. E tá de batom hoje? É. Batom assim, rosa. E aqui é a pedrinha. Uma camisa cheia de botãozinho, né? De flor, né? De... É flor. Mas florzinha ali. E aqui é as minhas plantinhas que eu botei as pedrinhas, aqui, né? Ela tá botando... É, tem essas daí. Tem essa crássula, né? É. Essa é a crássula maculata. Uhum. Aqui, ó. Já botou as pedrinhas, né? Uhum. Fica bonitinho. E tem essas aqui, né? Que eu já fiz a mudinha daquela já grande. Fez a muda. Essa tudo muda aqui, ó. Tudinho muda. Tá precisando muito de bancada, tá, né? Tá precisando de bancada, mas não tem mais quatro bancada. Não, desse, né? Isso é uma crássula. Olha, como ela já tá ficando grandinha. Hein? Aí elas estão se gerando aqui, que elas não gostam bem de estar no sol. Tem essa aqui, né? Tem essa aqui, foi que eu ganhei, né? É. Aí. Sim, aqui é a sua... Aqui, rabo de sereia. É. Mas tá grande, viu? Aqui. De sereia? Já tem uma... Uma paraguaense. Paraguaense aí dentro. Oxi, eu comprei ele bem, bem pequenininho. Agora já tá desse tamanho. Quando eu cheguei lá na proicultura, foi ela que eu peguei primeiro. Eu gosto dela. E ela é bem, né? Bem e aqui, tá ó. Aqui, e essa tá pra covar, né, mãe? Que era bem pequenininha, né? E tem essa aqui, ó.
já tá botando um cachinho. Ela tá com filhote, né? É, essa daqui é toda, eu gosto dela também. É bonitinha. É. E aqui tem, também... Tem esse, né? A pacová, né? A pacová que veio... Que ela chegou bem pequena, agora a mãe tem que botar ela no vaso grande, viu? Que ela é de grande, ela vaso tá grande. Raiz. Eu já vi ela em... Aí, é. Eu já vi ela em um vaso grande, olha, grandão. Bem grandona assim, ó. Bem grandão. Então, pra mim, ela não é daquela não. Aí, pronto, tá é aqui. Não. Ela tem muita raiz. Essa pacová, ela... Ela gosta de negócio de madeira. Ela gosta muito de floresta, essa planta aqui, ó. É de dentro de floresta. De floresta, olha a raiz dela. É. Tá estourando raiz por todo canto. Ali embaixo tem o primeiro andar, ó. Tem um pé disso. Aí. Que tá assim, ó. Aquele mundo. Bem grandão. Bem grandão. Eu, pra mim, ela não ia sair, ela ia se acabar, mas graças a Deus ela recuperou, tá aí. É. Vou. E aqui tá aqui, ó. Pera aí, deixa. Vou apresentar mais alguma coisa, mãe? Aqui, pronto. Bora sim, apresentar aqui, ó. As coisinhas que eu botei, as pedras. As calças, ela botou as pedras, né? Vou ficar com a cozinha aqui, ó. Eu botei as pedras aqui embaixo. Na e aqui bancada. Tudo as mudas, já que ela feia, tudo já nas pedrinhas. E vai botar mais, né, mãe? As bancadinhas todas. É. E aqui é a mudinha de peperônia, né? É. Toda saindo. A peperônia. É. Tem o pezinho daquela plantinha que tu me desse. O qual? Também das duas, ó. É aquela daquela que fica bem rosinha. Bem rosinha. Agora tem que estar no sol, viu? É pra ela ficar bem. Ela aí pega a estressadinha, foto. Né? É. E aqui tá a minha cheirosinha. Sim, né? Pega ela aí. Sua cheirosinha. É. Tá fedorenta, né? É. Acho que a pele agora não tá parando mais de botar a flor, né? Direto. É. Vira ela aqui, meu. A flor. Vai? E agora botou duas de uma vez, não foi? Botou e tem várias plantas. Várias delas por debaixo. Pra botar. Todo canto tá botando. É linda. Esta pele ou caco de estrela, né? A gente, a gente aqui chama mais caco de estrela. É, esse daqui também é linda. Esse daqui. É, esse é o Hernia, né? É, ele bota também agora bem miudinha, né? Sim. Aquelas bem miudinhas aqui, ó. Essa daqui é diferente dessa. Olha, já tá botando. É, olha aqui, ó. Deixa já focar, tá, deixa focar. Olha lá, ó. Os cachinhos. Já tá crescendo. Agora que é bonito, viu? É muito linda. Tão bonitinho. É. Olha. É linda, viu? O caco tá meio doente. Tá vendo? É. Como é, pai? Fedorento, né? Fedorento. Seu dia fedorento. Pai fez. Que fedor. Aí tá aqui. Mas as meninas são bonitas. É bonito. As meninas, mas é tão lindo. Aquela menina. Então, gente, tô eu aqui, ó, que tem muita gente que pede pra mim aparecer. Eu tô aqui, ó, aí quem tá aqui por trás da câmera aqui é meu sobrinho, que começou o canal junto comigo. Aí tá aí hoje comigo aqui, a gente tá filmando aqui. E de já, gente, eu quero desejar a vocês um ótimo Natal, né, mãe? De coração mesmo. Que Deus proteja, né? Que Deus proteja cada um, que cada continue um compartilhando todos. Nossos vídeos, né, mãe? É, compartilhando, inscrevendo no canal, deixando seu joinha, né? É. Seu like. E no Instagram, Joãodinho Gravatá. Né? Joãodinho 35. Joãodinho 35. É. E pai? E Deus dê a boa fortuna a todos. E Deus proteja, né? Proteja e mesa farta, né, pai? E mesa farta. E tudo de passa bom para vocês, festa, tudo de bom, de passa ano, boa festa. Passarem e vem os tudo anos, bem quando vem os anos, Deus vai proteger que vai ser tudo bem e Deus também, proteger, né? Todo mundo. E Deus vai, esse ano que vem, vai ser tudo de bom. Deus vai iluminar o nosso caminho para ser melhor do que foi esse ano que está passando. E quero dizer a vocês que muita paz, muita harmonia e muita felicidade para vocês. E tudo de bom. E muito obrigado pelo exame que está passando. E o Natal. E um beijo no fundo do coração. Tchau, um gente. Abraço.
E esse buquezinho de flor aqui para oferecer para todos os inscritos. Tchau, gente. Canal. Fiquem todos com Deus aí. É. Fiquem todos com Deus. Se e temos uma, tá hoje, uma ótima noite, né, amanhã. E um belo jantar amanhã, né, querido Natal, né? Um belo jantar no almoço. O almoço. Deus e belo jantar ceia, né? Janta boa ceia também, né? De noite, né? É. A junta de ceia, né? Que Deus proteja e ilumine o caminho de vocês. E tudo de bom. Tchau, gente. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.